Estamos com mais um Detalhes que Ensinam. A partir de agora, vai mostrar o conjunto de elementos que são necessários para a gente entender o que a gente está comprando na hora que adquire uma televisão, um telefone celular, uma tela para o computador, enfim, qualquer coisa que seja uma tela. E é sobre isso que nós vamos falar. Hoje vamos tratar então sobre tamanhos de telas, né? Eu apresentei aqui para vocês os 6 itens e hoje nós vamos abordar o primeiro item. Já expliquei também que as dimensões de uma tela, elas são medidas em polegadas. É uma unidade de medida norte-americana e inglesa, né? Primeiro inglesa, depois norte-americana, e que está fora dos padrões internacionais. Por isso que é importante você saber que uma polegada equivale a 25,4 milímetros ou 2,54 centímetros. Tá? Então vejam, cada vez que você pensar numa polegada, você tem que fazer o cálculo e multiplicar por 25,4 milímetros para saber quantos milímetros, ou por 2,54 centímetros para saber quantos centímetros nós estamos tratando. Mas tem um detalhe importante. Como é que se mede a televisão, a tela do computador ou a tela do celular? Ah, já sei, Zanirati, se mede assim e assim? Não. É uma só medida. E ela se dá da seguinte forma, sempre na diagonal. Então, eu pego um instrumento que eu estou mensurando, né? Que pode ser uma régua, que pode ser uma fita métrica, né? Ou que pode ser um outro instrumento, e meço no início da tela aqui embaixo e vou até o final da tela aqui em cima. Só da tela. Não da moldura onde fica a tela, é só onde aparece a imagem. Esse tamanho que tiver aqui chama-se polegadas. É o tamanho da tela que você está comprando. Ah, mas o meu móvel é muito maior do que isso. Não, o móvel pode ser imenso. A tela, a moldura da tela do seu telefone celular pode ser imenso, mas você só pode medir de onde começa aqui no final e vai aqui até a ponta em diagonal. Tem telas um pouco mais quadradas, né? E aqui eu vou explicar num próximo vídeo sobre isso. E tem telas mais retangulares, né? Então a medida é sempre a mesma. É de uma ponta a outra onde aparece a imagem, onde está a parte digital e que as imagens aparecem. Este é o item polegadas. Então quando se anuncia numa loja, olha, temos um televisor de 40 polegadas, é porque esta dimensão aqui deu 40 polegadas. 42 polegadas, a mesma coisa. Esta medida tem que dar 42 polegadas, ou 40 vezes 2,54 centímetros, para entender as nossas medidas, né? Então, isso é super importante, porque quando você precisa diferenciar, às vezes uma televisão parece maior do que a outra. Por quê? Porque o entorno dela é maior, mas a tela pode ser igual a outra que é menor, né? Então é importante saber que a medida é sempre nesse sentido. Então, se um objeto tiver 5 polegadas, como o seu telefone celular, né, você vai observar sempre essa medida. É porque ele tem 5 polegadas daqui até aqui. Ou 5 vezes 2,54 centímetros. Ou vai ter também 5 vezes 25,4 milímetros, tá? Dá no mesmo, né? Porque o centímetro é dividido em 10 partes, né? Então por isso que a gente faz essa conversão. Depende como você for medir. Da mesma forma, o celular você pode pegar e fazer um teste, pega a régua e meça aqui, ó, na diagonal da sua tela. A parte que aparece é a imagem e não o contorno, ok? Então, esta é a forma da medição da tela do seu computador em polegadas. Perfeito? Estamos concluindo essa parte e observem que sempre às 16 horas no site Zanirati Audiovisuais nós teremos também um texto, nós temos um texto publicado, que será sempre publicado às sextas-feiras, 16 horas,
que dá com detalhes toda essa explicação, se você quiser se aprofundar no conteúdo desses itens que nós aqui abordamos. Detalhes que ensina, encerra aqui e aguarde até a próxima sexta-feira. Um abraço a todos.